Senhoras e senhores, muito boa tarde mais uma vez. Pedimos a gentileza de ocuparem os seus lugares e que também mantenham os telefones celulares desligados ou em modo silencioso. Nós informamos ainda que o vídeo e as apresentações serão posteriormente disponibilizados no banner do evento na página da ANEEL, no endereço www.anel.gov.br/eventos. Informamos ainda que as perguntas também podem ser feitas pelo WhatsApp, okay? O número já está aqui, é o 6199224-9684, e também por e-mail. Então, quem precisar fazer alguma pergunta, pode fazer via WhatsApp, serão respondidos posteriormente, tá bom? Pelo e-mail também. E o vídeo e as apresentações também serão disponibilizados no banner do evento na página da ANEEL, no endereço www.aneel.gov.br/eventos. Nós solicitamos ainda a gentileza de quem não assinou a lista agora no período vespertino, que no momento do intervalo passe ali nas nossas colaboradoras, na parte de fora aqui do nosso auditório, e assine então a lista no período da tarde, ok? No intervalo isso pode ser acontecido. Então, senhoras e senhores, convidamos neste momento o senhor Manuel Moreira de Souza Neto, secretário de Fiscalização de Infraestrutura de Energia Elétrica do Tribunal de Contas da União, para apresentar a visão do TCU sobre os desafios da expansão hidrelétrica. Apresentação. Bom, boa tarde a todos. Em nome do ministro Augusto Scherman, do TCU, relator dessa matéria no tribunal, gostaria de agradecer o convite e parabenizar a ANEEL e todos os envolvidos nesse importante direcionamento, né? Nessa integração e nessa discussão. Bom, vou ser breve, o tempo é curto, e talvez o assunto bastante longo e bastante capcioso, e temos muito a poder apresentar, e eu fiz um direcionamento bastante objetivo, né? Passar bastante clara a mensagem do tribunal. Do ponto de vista da segurança energética, para a gente, de maneira bastante resumida, a gente pode simplificar ela como sendo demanda instantânea igual oferta instantânea. Isso é importantíssimo a gente ter em mente, né? Porque energia não é igual a potência. E a gente tem que levar esses conceitos para frente até para discutir adequadamente a matriz que a gente precisa ter. Sobre o aspecto da demanda, a gente tem desafios de médio, curto e também de longo prazo, mas talvez a maioria desses desafios a gente esteja tratando de médio a longo prazo, de sorte que a gente tem que atuar realmente no lado da demanda, mas a gente também tem um desafio muito grande pelo lado da oferta, né? Então, quais os recursos nós temos disponíveis, como, quando e de que forma a gente deve explorá-los. Dentro dessa temática, o TCU desde 2008 já atua incisivamente no tema segurança energética, né? De todas as avaliações do tribunal, várias consubstanciadas em talvez quase uma dezena de acordos, a gente fica muito claro e evidente a existência de disfunções no processo de viabilização e decisão para a implantação dos empreendimentos hidrelétricos. Bom, vamos pensar em desafio mais de curto e médio prazo. No longo prazo, a gente tem N possibilidades, temos novas tecnologias, tecnologias disruptivas, atuação pelo lado da demanda, atuação também pelo lado da oferta, congeminando essa questão das novas tecnologias, geração distribuída, mas nós temos uma certa urgência de pensar nos nossos próximos 10, 15, 20 anos. E é nessa urgência que a gente tem que discutir agora, né? Então, segundo estudos da EPE, PDE 2026, para os próximos 10 anos a gente precisa agregar de carga ao sistema 45%, carga não, potência, ao sistema 45% de toda a nossa capacidade instalada atual. Isso é um desafio, talvez, relativamente grande, né?
5 mil mega, talvez, aí, de energia ano. A gente tem que crescer respeitando a sustentabilidade ambiental. A gente tem que, dentro da área sustentabilidade ambiental, temos objetivos de desenvolvimento sustentáveis, nos quais nós somos signatários. Nós temos acordos celebrados com o Acordo de Paris. E a gente tem que respeitar a ótica social envolvida, né? Mas trazendo aqui, vamos para o plano mais concreto. A gente tem que crescer esses 45% nos próximos 10 anos em cima dessa matriz de hoje, que é 60% hídrica, né? 60% hídrica e o restante podemos chamar de térmica, né? Somar todo o gás natural, o diesel, e as outras em plena expansão, as energias renováveis, né? Não hídricas, que consubstanciam o restante da nossa matriz. Mas esse retrato de hoje é importante para a gente saber o desafio que a gente tem de amanhã, né? Quando a gente olha o sistema, nosso sistema todo interligado, cada bolinha dessa representa o tamanho, a magnitude em termos de potência que a usina pode agregar ao sistema. Se a gente fizer um diagrama de Pareto, a gente vai perceber que poucas usinas no país sustentam o nosso sistema, né? E a maioria dessas usinas, por acaso, são usinas hidrelétricas. A constatação do TCU desde 2008 que a gente já vem observando. Uma questão importante para a nossa matriz é a capacidade de reservação, né? As nossas baterias, que são as hidrelétricas, né, vem caindo ano a ano, segundo até estudo da Firjan, de sorte que a gente tem um cenário provável de 2021, a diminuição pela metade em relação a 2001 da nossa capacidade de reservação. Isso está atrelado diretamente à discussão da segurança energética, a capacidade de a gente ter a energia de qualidade, limpa e com possibilidade de despachabilidade adequada, né? Diante disso, o TCU já fez algumas propostas anteriores, a exemplo desse acordo proferido no âmbito do TMS Segurança Energética, de 2014, já iniciando essa discussão, propôs à EPE, ao Ministério, que elaborasse estudos, notas técnicas e estudos em que avaliasse adequadamente os prós e contras de cada fonte, né? Para a gente ter, no mínimo, um instrumento de transparência inicial para a gente discutir a questão. Obviamente, isso já existia, mas de forma um pouco, talvez, não tão sistematizada. A EPE fez esse esforço, traduziu isso em vários estudos interessantíssimos, são várias notas técnicas, aconselho muitos que não conhecem solicitar a EPE esses estudos, mas isso não foi o suficiente, né? Isso não foi o suficiente e a gente começou a identificar isso no decorrer de 2004 a 2017. Em 2017, a gente realiza uma grande auditoria no processo de estruturação de grandes hidrelétricas, né? E a gente constata que a última grande usina que a gente leiloou foi São Manuel em 2013. A gente constata uma série de estudos hidrelétricos represados, né? Exemplo das usinas do Rio Tapajós. A gente constata um desafio muito grande relacionado à questão socioambiental, né? Principalmente onde a gente tem a maior parte da nossa reserva hídrica hoje, que é na Amazônia. Hoje, a Amazônia, 50% dela é de unidade de conservação e terras indígenas. A gente tem represado, as unidades de conservação podem chegar a 37% de todo o território nacional em curto e médio prazo. E terras indígenas, quer dizer, potenciais terras indígenas que ainda estão em reivindicação, somam na ordem de 447 terras, né? Isso aqui é só para fazer uma pequena ilustração. Se a gente somar todas as áreas, né, hoje a gente está falando de 30% do território nacional já como unidade de conservação, terra indígena ou quilombola. Isso parece não muito para pensar num país da nossa dimensão em termos da nossa diversidade socioambiental, né? Parece que é um número até razoável. Só porque a gente tem um pequeno problema quando a gente pensa em hidrelétricas, né? O nosso maior potencial está na região norte. E quando a gente olha a concentração de unidades de conservação, terras indígenas, na região exatamente onde temos nosso potencial, se torna um grande desafio, né? Dentro desse estudo, a gente avaliou também o caso da usina de São Luís Tapajós. Para a gente foi um caso bem, bem interessante, porque estava bem no momento, bem próximo do momento em que foi arquivado o processo de licenciamento da usina.
e uma usina muito estruturante para o sistema. A gente identificou que o processo de licenciamento foi arquivado por ausência de estudos complementares demandados pelos órgãos ambientais. Né? O que aconteceu? O IBAMA solicitou estudos complementares para o empreendedor precisava fazer o estudo ambiental numa terra que ainda não é uma demarcada, né? Mas está em processo de demarcação. A FUNAI, junto os indígenas, né? E junto com a FUNAI, não liberaram a entrada do empreendedor e ele não pôde fazer esses novos estudos. Então, ele perdeu o prazo para complementar esse estudo junto ao IBAMA, arquivou o processo por a falta de estudos. Né? Então, a gente tem um certo problema relacionado a isso. A gente não consegue nem dizer se ela é tecnicamente viável, se, sob o ponto de vista socioambiental, poderia ser interessante, porque a gente não poderia, nesse caso, entrar na terra para fazer um estudo. A gente solicitou para a EPE uma simulação de alternativa. Né? Se a gente não tem São Luís do Tapajós, que estava no PDE, isso constava do planejamento. O que a gente tem que colocar no lugar de energia que forneça a mesma segurança energética? Né? A EPE nos respondeu que, no atual cenário, seria usina a gás ciclo combinado. Numa pequena simulação, ela estimou que o custo adicional para o consumidor ao longo da concessão durante os 30 anos seria de R$23 bilhões. Né? E bem como a gente teria a emissão de 6,5 milhões de toneladas de gás carbônico, de CO2, na atmosfera, além do que Tapajós já concederia. A questão do TCU aqui, para ficar bem claro, não é uma defesa das usinas hidrelétricas ou uma defesa de uma fonte. Né? O que para a gente é importante é que tenha transparência na discussão. Com esses dados para a gente... Com esses dados, é notável o quanto, sob o aspecto econômico, até social, e sob uma parte ambiental dele, quando a gente fala de emissão de CO2, aponta para uma espécie de viabilidade do empreendimento. Então, nos parece que está tendo algum descasamento, essa balança, né, que equilibra a viabilidade ambiental, técnica e social, tem algum lado que está pendendo muito. Bom, então, constatação do TCU, né, deliberada nesse acórdão. Foi, então, pouca integração para o alinhamento estratégico das políticas setoriais, elétrica e ambiental. A ausência de ferramentas, a exemplo, por exemplo, de avaliação ambiental estratégica, né, elas não são institucionalizadas. E uma questão bastante importante, especificamente para a questão indígena, a ausência de regulamentação do artigo 231, parágrafo 3º da Constituição Federal, bem como da OIT 169, que regulamenta a questão da oitiva dos povos indígenas. Então, diante desses fatores, o tribunal fez proposições, determinou a Casa Civil, e é interessante aqui frisar, não é determinação ao Ministério de Minas e Energia, é a Casa Civil, como papel, como Ministério vinculado à Presidência da República, que tem a função de fazer a integração sistêmica de toda a atuação dos órgãos da Administração Pública Federal. Então, a determinação foi dirigida à Casa Civil, obviamente, com o apoio do Ministério de Minas e Energia, do Ministério do Meio Ambiente e demais órgãos, talvez Ministério da Justiça, que tenha ali a FUNAI junto, para que promova a efetiva integração entre os diferentes atores setoriais, institucionalizar uma avaliação sistêmica dos estudos. A gente tem avaliações preliminares dessas determinações e é muito entusiasmo que a gente diz que realmente a gente está sentindo uma boa vontade, uma boa recepção disso por parte dos ministérios. Né? É muito importante a gente frisar isso. Ainda está em desenvolvimento, certamente serão apresentados esses estudos ao tribunal. Bom, mas isso, essa determinação teve um fim específico. Né? A decisão acerca da inclusão de determinado empreendimento no planejamento, o fim disso, né?
para que a decisão para a inclusão de determinado empreendimento seja pautado em parâmetros objetivos, claros, e principalmente, eu frisei esse último, que é, na eventualidade de não se implantar aquele empreendimento, a gente ter claro quais as alternativas possíveis. Isso é outro instrumento importante para a gente discutir. Também foi determinada a Casa Civil que adotasse medidas a fim de propor ao Congresso Nacional a regulamentação do artigo 231, parágrafo 3º da Constituição. Esse é outro ponto também. A Casa Civil está tendo alguma dificuldade, ela queria fazer algum oitivo, algumas audiências públicas anteriormente à proposição disso ao Congresso Nacional. Está enfrentando algumas dificuldades, mas é algo que está andando e estamos acompanhando atentamente. Bom, em brevíssimo resumo, né? Então, assim, o nosso cenário atual é bastante complexo. A gente tem a dimensão ambiental, que a gente quer energia renovável com baixas emissões. A gente tem a dimensão social, que a gente quer gerar emprego, respeitar tradições, respeitar diferenças, reconhecer o território dos povos tradicionais. E a gente precisa da dimensão técnica, a gente precisa ter segurança energética e a gente precisa também ter modicidade tarifária, né? Isso é que é importante dizer, porque segurança energética talvez a gente conseguiria também por meio de usinas termoelétricas, mas se a gente tem uma fonte que também nos dá um conforto tarifário maior, por que usar, então, termoelétrica, que joga mais CO2 na atmosfera e tem um custo maior? Dado esse anseio, essa complexidade, o TCU, em deliberação bem recente, né, coisa talvez de dois meses atrás no máximo, fez novas propostas pontuais específicas para a questão, né? O TCU propôs a elaboração de uma matriz de referência, mais à frente eu explico, e também propôs a criação, pelo governo, de uma instância formal decisória supra e interinstitucional. Essa matriz de referência, entrando agora especificamente nessa ideia, né, ela foi proposta por quê? Né? Primeiramente, a gente identificou que um distanciamento muito grande entre o planejamento e o efetivamente executado. Você pega todos os PDEs, projeção 2010, você vai ver na curva de amortecimento, e essa curva de amortecimento do que você imaginava ser para o que efetivamente foi implantado, muito se decorre de uma conformação para atendimento de questões socioambientais que antes não eram previstas ou não foram visualizadas, né? Então, a proposta da matriz de referência é que ela seja elaborada por órgãos do setor elétrico, né, e que considere todas as dimensões, inclusive a socioambiental, mas, obviamente, expurgando aquelas que, a partir de uma análise bastante crítica, entenda-se que não são adequadas, que não são razoáveis, né? Isso aqui, não vou adentrar em casos concretos, mas a gente vê em vários processos questões que a gente tem que debater com bastante criticidade, a fim de que a gente não incorpore essa ineficiência no planejamento. E por que é importante que essa matriz de referência tenha essa crítica, né? Não vai ser simples elaborar essa matriz, mas ela deve ter. O importante dela é que depois tenha todos os princípios dela de forma transparente. Mas é porque, se a gente não considerar isso, a gente está fazendo uma matriz de referência simplesmente com base nas dificuldades impostas de hoje, né? E esse não é o cenário que a gente precisa. Na realidade, a gente está olhando um cenário de um processo complexo, burocrático, que talvez alguns atores tenham uma decisão quase de veto, e se a gente internalizar isso e aceitar isso no nosso planejamento, a gente vai acabar fazendo o que a gente vem fazendo hoje, que é de forma tácita deixar projetos, talvez importantes, escanteados. Bom, outra ideia dessa matriz de referência é que ela não vincula, né, a decisão, mas ela serve de um mecanismo de transparência das decisões, principalmente porque, a partir dela, a gente pode comparar outras matrizes, né, elucidando custos, os custos efetivos, e eventuais restrições ao modelo referencial que a gente pode adotar, possibilitando um debate mais transparente e, obviamente, aberto, e que, se a gente adotar outra solução que não aquela prevista na matriz de referência, que esteja bastante claro o porquê e quanto a gente paga por aquilo. A questão da instância decisória, o tribunal evidenciou que
em verdade, estudos evidenciados prós e contras de cada tecnologia da matriz nacional. Ah, enfim, rememorei o ponto do link. Bom, a EPE já realizou vários estudos para a gente identificar as principais prós e contras de todas as fontes. A gente já tem em andamento a discussão sobre a efetiva integração entre os envolvidos no processo. A partir disso, se a gente tiver um manancial de estudos mais consistentes, mais sistêmicos, que englobe o exame estratégico de cada fonte, o tribunal entendeu que pode ser muito razoável a gente ter uma instância decisória formal supra-interinstitucional. Essa instância ela teria as seguintes características: ela seria formal, institucional, né? Supra-interinstitucional, ela seria subsidiada por todos esses estudos, já dentro daquela lógica de estudos com participação ativa de todos os atores, com visão integrada. A decisão em relação a essa instância decisória seria uma decisão de Estado, né? E seria uma decisão, mais do que isso, uma decisão transparente, porque uma vez que ela adota alguma solução apontada nos estudos, vai ter que ter motivação. A partir disso, a ideia é que os benefícios, né? O principal benefício talvez seja evitar que algum ator vete tácita ou de maneira objetiva algum projeto, algum estudo, né? Como a gente vê hoje, como acontece, e a gente ser pautado por decisões mais estratégicas e bem mais transparentes. A missão é muito difícil, a gente sabe que talvez o mais importante de tudo isso que a gente está dizendo é o processo de transparência, de mostrar para todos os atores envolvidos a complexidade do que a gente trata, né, e os trade-offs envolvidos, né. Importante que essa recomendação do tribunal ela foi levada em mãos pelos ministros do TCU, Raimundo Carreiro e Augusto Scherman, ao presidente da República. Teve uma ótima aceitação. Eu acho que o Ministério deve estar já pensando em algo nesse sentido. Enfim, a gente vai ter cena dos próximos capítulos. Bom, é isso, pessoal, que eu tinha para apresentar. Obrigado. E convidamos neste momento a senhora Ludmila Lima, superintendente adjunta de concessões e autorizações de geração da Agência Nacional de Energia Elétrica, para apresentar os benefícios sociais e econômicos das usinas hidrelétricas. Boa tarde a todos. Eu gostaria de conversar com vocês sobre os benefícios das usinas hidrelétricas. Como a gente tem discutido ao longo do evento, a matriz elétrica brasileira ela é predominantemente hidrelétrica. E há muito tempo se discute a questão dos impactos locais e que os benefícios dessas usinas hidrelétricas são muitas vezes difusos. Que a geração de energia elétrica ela é compartilhada por toda a sociedade, os impactos estão muito localizados nos municípios que recebem essas usinas. Então, a ideia da ANEEL era tentar fazer uma avaliação de qual que é o impacto social e econômico da instalação de uma usina hidrelétrica nessas comunidades. Então, a gente sabe que tem impactos locais, mas a gente queria quantificar os benefícios locais. Então, a primeira abordagem em relação às pequenas centrais hidrelétricas. A ANEEL ela selecionou 176 municípios que têm pequenas centrais hidrelétricas e a gente fez uma avaliação de 4 indicadores sociais e econômicos. Avaliamos o IDH, o índice de Gini, que mede a desigualdade social, renda per capita e um índice que é empregado pela FIRJAN, que chama Índice Emprego e Renda. Com relação ao IDH, nós comparamos os anos de 2010. E a gente pode perceber que nesses 176 municípios, houve um aumento do IDH de 19%.
Quando a gente compara o universo desses municípios, em 2000, nós tínhamos aproximadamente 52% dos municípios com IDH entre médio e muito alto. Em 2010, esse cenário mudou. 99% dos municípios migraram para o nível de IDH médio e muito alto. Em relação à desigualdade social, houve uma redução de 10% no indicador. Quando a gente olha a distribuição nos municípios, em 2000 nós tínhamos 83% dos municípios com alta desigualdade. Em 2010, esse número foi reduzido para 40%. Em relação à renda per capita, houve um aumento de 38% entre os anos de 2000 e 2010. Quando observamos a distribuição dos municípios, apenas 23% dos municípios tinham uma renda entre R$ 600 e R$ 1.800. Esse número ele aumentou de 23% para 59% em 10 anos. Em relação ao índice emprego e renda, a gente usou dados de 2005 e 2010, identificamos um aumento de 13%. Os municípios, 15% dos municípios tinham esse índice considerado moderado. Em 2010, esse índice passou para 29%. Uma segunda avaliação que a gente fez foi em relação às micro-regiões. A gente queria avaliar se esse crescimento identificado nesses 176 municípios eram de fato relacionados às pequenas centrais hidrelétricas ou se a gente poderia associá-la a algum outro efeito que tenha ocorrido na região. Então, nós selecionamos 4 municípios e avaliamos o comportamento do município com pequenas centrais hidrelétricas e os demais municípios daquela micro-região. Então, aqui eu trouxe 2 exemplos. O município de Cruzeiro do Sul, no Paraná, ele está na micro-região de Francisco Beltrão. Em relação ao IDH, o município de Cruzeiro do Sul ele teve um aumento de 26% e os demais municípios dessa micro-região tiveram um aumento de 20%. Quando a gente olha o índice emprego e renda, a gente percebe que o município de Cruzeiro do Sul teve um aumento de 26% e os demais municípios da região de Francisco Beltrão tiveram um aumento de 18%. O outro município é o município de Correntina, na Bahia. Ele teve um aumento do IDH de 116% nesse período e a microrregião teve um aumento de 107%. Em relação ao índice emprego e renda, o município de Correntina teve um aumento de 12% e os demais municípios da microrregião tiveram tiveram uma redução em relação ao IDH de menos 7%. Esses dados mostram que, além da melhoria dos indicadores sociais e econômicos, a gente teve melhoria do IDH, teve uma diminuição da desigualdade social, teve uma melhoria nos indicadores de emprego e renda. A gente percebe que essas melhorias elas se deram com muito mais importância naqueles municípios que, em 2000, tinham tinham baixos indicadores sociais e econômicos. E esses municípios também, a gente percebe esse impacto de forma mais acentuada nos municípios que tinham uma economia mais estagnada. E o que a gente pôde perceber também, como os dados que eu apresentei, é que esses municípios, de fato, melhoraram nesses indicadores mais do que os mesmos municípios que estavam na mesma micro-região. A segunda parte do estudo que a gente está conduzindo é em relação às usinas hidrelétricas. Para esse estudo, nós selecionamos uma usina piloto, que é a usina de Tucuruí. É uma usina de porte muito importante, é uma usina que fica na região norte, onde em municípios que você não tem outras fontes, né, outras atividades econômicas tão importantes que possam influenciar na avaliação, e é uma usina que recolhe a compensação financeira que o Dr. Kelmo mencionou. Então, os valores pagos pela usina de Tucuruí e distribuídas para os municípios são valores significativos. Então, escolhemos essa usina para avaliar o que aconteceu com esses municípios ao longo de 20 anos. Então, nós selecionamos os municípios que são atingidos pelo reservatório da usina de Tucuruí e selecionamos alguns indicadores sociais e econômicos. O tempo de observação foi de 20 anos, usamos os indicadores de 91, de 2000 e de 2010,
E o que a gente pôde perceber é que a renda per capita nesses municípios ela aumentou cerca de 74%. O IDH dobrou ao longo desses 20 anos. O acesso às pessoas à água encanada aumentou mais de 300%. O acesso das pessoas à coleta de lixo aumentou mais de 800%. E o acesso de pessoas à energia elétrica aumentou 98%. Eu trouxe alguns gráficos para ilustrar o avanço desses indicadores ao longo desses 20 anos. Então, aqui no IDH, nós temos a curva azul mostrando 91, em 2000 a curva laranja, e em cinza os dados de 2010. O que mostra que, ao longo desses 20 anos, esse indicador foi melhorando para esses municípios. Então, nós temos o IDH, a gente tem o acesso à água encanada, a evolução ao longo desses 20 anos, o gráfico da renda per capita ao longo dos 20 anos, o gráfico de acesso à coleta de lixo e, o último, o acesso à energia elétrica ao longo desses 20 anos, a evolução desses indicadores. Da mesma forma que para as pequenas centrais hidrelétricas, nós também fizemos uma avaliação da região ao redor da usina de Tucuruí, mas não necessariamente afetada pelo reservatório de Tucuruí. O que a gente pode perceber é que, em relação à renda per capita, acesso à água encanada, coleta de lixo e IDH, os municípios afetados por Tucuruí tiveram uma melhoria nesses indicadores superiores aos demais municípios da região não afetados diretamente pela usina de Tucuruí. Um outro dado que a gente teve é que, ao longo desses 20 anos, os municípios afetados por Tucuruí eles tinham os indicadores sociais e econômicos abaixo dos demais municípios da região. Passados 20 anos, esse cenário mudou. Hoje, os municípios afetados por Tucuruí têm indicadores, em termos de valores absolutos, superiores aos demais municípios da região. Então, o que a gente pode concluir, com base nesses dados coletados, é que as cidades afetadas pelo reservatório de Tucuruí mostraram importantes avanços nos indicadores sociais e econômicos e avanços que superaram os indicadores dos demais municípios na região. E, para concluir e fomentar um pouco do debate que vão vir a seguir, a instalação de usinas hidrelétricas ela gera impacto, como qualquer atividade econômica. Só que é importante a gente ter na nossa discussão e no nosso discurso é que nós temos impactos negativos e também impactos positivos. E essa era a proposta da ANEEL, tentar contabilizar e gerar números referentes a esses debates para fomentar uma discussão consistente e que pudéssemos ter na mesa os dois valores, né? Tanto relativo aos negativos quanto aos positivos. Então, conhecendo esse cenário, é importante favorecer o debate e o diálogo entre todos os envolvidos, tentando trazer transparência ao processo e mostrando os dois lados da moeda. A instalação de uma usina hidrelétrica ela traz impactos negativos e positivos. Qual que é a escolha que a gente vai fazer no planejamento desses empreendimentos? Obrigada. Bem, senhoras e senhores, antes de prosseguirmos com a nossa agenda do turno vespertino, gostaríamos de informar a dinâmica das mesas de debate. Em primeiro lugar, foram disponibilizadas fichas de perguntas nos kits entregues durante o credenciamento para os participantes que desejarem realizar perguntas ao longo dos debates. As fichas preenchidas deverão ser entregues à organização do evento nas laterais do auditório. Em segundo lugar, os participantes que estiverem acompanhando o evento pela internet poderão enviar perguntas por WhatsApp pelo número 61992249684, 61992249684. As perguntas serão realizadas pelos moderadores durante as discussões de cada mesa. E aquelas que, porventura, não puderem ser respondidas durante os debates, devido à escassez de tempo, serão respondidas posteriormente por e-mail. Iniciaremos agora a nossa primeira mesa de debate e gostaríamos de convidar para subir ao palco o senhor Daniel Hitzner, repórter especial do Valor Econômico e moderador da mesa.
Convidamos ainda a senhora Ana Pellini, secretária do Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da Fundação Estadual de Proteção Ambiental Henrique Luiz Häusler. Convidamos também o senhor Delson Leone, que é coordenador do Centro de Apoio Operacional do Meio Ambiente do Ministério Público Estadual de Goiás. Convidamos o senhor Edivaldo Luiz Risso, secretário executivo adjunto do Ministério de Minas e Energia. Convidamos o senhor Flávio Miguês, vice-presidente da Academia Nacional de Engenharia. E convidamos o senhor Luiz Eduardo Barata, diretor-geral do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Boa tarde a todos. Peço que se acomodem para que a gente possa dar início. A gente procurou aqui nesse painel, assim como no próximo, misturar bastante o perfil dos convidados, de modo que a gente tente desarmar um pouco os espíritos, né? Parece que os estigmas estão bastante aflorados de um lado, de outro, o gestor público, o órgão de controle, a parte ambiental. Então, acho que quanto mais compreensão do que um quer, do que o outro quer, e que a gente possa promover a boa compreensão dos anseios, das expectativas, melhor. E por isso, para que a gente possa desarmar esses espíritos, sempre conversar com transparência, respeito e dar as opiniões francas seria muito positivo. Então, eu queria começar pelo secretário, Edivaldo Risso, dando esse primeiro pontapé, que a gente tem observado, né, como o secretário Manuel do TCU colocou, faz 5 anos que a gente não tem leilões de grandes e polêmicas hidrelétricas, o país desacelerou, a gente não tem tido uma necessidade tão premente de expandir a oferta de energia por meio das grandes hidrelétricas. Isso é um alívio, mas a gente torce para que não dure, né? A gente torce para que haja essa necessidade e que, quando surgir de volta essa necessidade, a gente possa dar uma resposta melhor. Por isso que eu queria ter uma ideia do senhor e do Ministério, como é que essas políticas setoriais podem voltar a viabilizar usinas com reservatórios, mediante uma participação da sociedade mais ampla. E o senhor puder mencionar também como está sendo tratada a regulamentação de hidrelétricas em terras indígenas, né? Se isso está no radar do governo e do Ministério também. Boa tarde, Daniel. Boa tarde aos colegas do debate. Aqui todos presentes também. Boa tarde a vocês. Parabéns, ANEEL, pelo evento. Tenho participado de alguns debates que envolvem o tema de eletricidade e hidroeletricidade. E entendo que a defesa que temos que fazer é colocar novamente o tema hidroeletricidade na pauta. Até parece que hidrelétrica virou um palavrão. A grande verdade é essa. A gente tem evitado de participar diretamente desse debate necessário para a sociedade. A ONS, recentemente, no CMSE, eu presenciei, onde ele disse textualmente, e até com algumas exclamações no slide que apresentou, que o Sistema Interligado Nacional precisa de inércia. Precisamos de geração de base, e nada contra, nessa linha, o crescimento espetacular, desejável, das fontes renováveis intermitentes no sistema. Muito pelo contrário, nós não temos nenhum preconceito, não devemos ter nenhum preconceito com nenhuma fonte. Mas não podemos deixar de debater o tema hidroeletricidade. Aliás, é uma senhora de 130 anos que sempre sustentou o abastecimento de energia elétrica desse país. É uma senhora que vem sempre junto com o sistema de transmissão, colocando o país como referência e de energia limpa e de referência do setor elétrico brasileiro na questão mundial. Só para
fechar as suas considerações, e como inserir a questão da hidroeletricidade na nossa matriz. Eu acho que o debate é necessário. Não dá para discutir expansão da hidroeletricidade, da expansão da oferta no sistema, sem falar de hidroeletricidade. Seria como se discutir, por exemplo, música popular brasileira sem incluir o samba. Seria discutir culinária italiana sem discutir massa, sem incorporar massa. Eu acho que a hidroeletricidade é necessária nesse momento para enfrentar o debate. E aí eu quero parabenizar a ANEEL no projeto de P&D, acho que nesse momento revisitar os inventários, um novo contexto dos inventários é extremamente necessário, resgatar e consolidar a questão dos reservatórios de acumulação é muito importante também nesse momento. Eu acho que a gente está tendo uma tolerância já em relação a reservatório, coisa que não se via antigamente, hoje já se vê com bons olhos essa questão. Precisamos sim fazer algum dever de casa no licenciamento, na regulamentação do 231, GSF e outros temas. Precisamos fazer alguma lição de casa, sim, mas acima de tudo enfrentar esse debate. Eu acho que enfrentando o debate, colocando na pauta hidroeletricidade, a gente vai ter uma legitimidade no processo de expansão. E eu só queria afirmar, até plagiando alguma coisa, é que a hidroeletricidade também é pop. Eu acredito muito nisso. E isso só para complementar, o fato de a gente ter uma quantidade tão grande de aproveitamentos, potenciais aproveitamentos, em unidades de conservação, em terras indígenas, isso cria que tipo de desafio mais imediato? Eu acho que a gente tem que encarar isso como um fator positivo. O próprio TCU, no seu brilhante estudo que fez e que resultou no acordo 1631, fez uma série de indicações nesse caminho. A regulamentação do 231 é uma matéria que já está em discussão já há algum tempo. Eu acho que seria uma parte importante desse processo. Eu acho que trazer o indígena como sócio do empreendimento é muito saudável. É muito saudável. Eu entendo que tem muita gente, tem muitas tribos, tem muitos atores nesse processo que podem ser agregados. Nós temos já vários exemplos aí. Eu acho que nesse sentido é só precificar quanto custa a parceria com os indígenas. Se o projeto parar de pé, ele vai ser viabilizado. Se não parar, ele não vai sair. Mas é necessário que se tenha essa regulamentação. O Ministério de Minas e Energia está participando de um debate muito intenso, junto com outros ministérios, para promover essa regulamentação, na linha do que o TCU também fez a proposição. Eu acho que esse é um caminho que pode dar certo. Doutor Barata, o secretário já deu aqui uma deixa, que é essa absoluta falta de preconceito com energias renováveis, com novas energias renováveis, mas isso joga um pepino na mão do operador, né? A gente tinha 15, 20 anos atrás uma participação de quase 90% da hidroeletricidade na matriz, hoje ela é em torno de 60%, 65%. Em alguns momentos, no Nordeste, se gera mais da metade de tudo aquilo que se consome em energia eólica, né? Que tipo de desafio tem o operador? Quer dizer, ele precisa, inegavelmente, da usina hidrelétrica e com capacidade de acumulação alta para operar, principalmente quando a demanda estiver mais forte, estiver numa rota de crescimento mais forte. Ok, Daniel. Boa tarde aos colegas que fazem parte desse painel. Boa tarde a todos. Repetindo as palavras do Risso, dizer da importância de um evento como esse, quando se volta a discutir a questão das hidrelétricas. Para nós, do operador nacional, e que estamos na operação do sistema há muitos anos, né, percebemos claramente a diferença que temos hoje. É bem verdade que em 2001 tínhamos o que nós considerávamos uma situação confortável, porque era uma matriz basicamente hidrelétrica, com uma pequena participação de térmica, mas fomos para o racionamento. Então, nem tudo é maravilha. A gente tem que olhar tudo com muita ponderação. Mas, primeiro, eu diria que o Brasil é um país afortunado,
porque ele tem praticamente a possibilidade de ter uma matriz o mais abrangente possível. Nós temos hidrelétricas, podemos ter térmicas e temos, como a prática agora tem mostrado, um potencial eólico e solar excepcional. Não resta a menor dúvida, se nós tivéssemos um sistema exclusivamente hidrelétrico e com a capacidade de regularização que tínhamos alguns anos atrás, com um fator da ordem de 7, 8, hoje é 3 e pouquinho, né, nós teríamos uma operação muito mais fácil, uma operação muito menos complexa do que a operação hoje. A presença, obviamente, das eólicas, em especial no Nordeste, ela torna a operação mais complexa, dada a sua volatilidade. Apesar da a volatilidade, ela é diferente no tempo, porque a hidrelétrica também tem a sua volatilidade. Mas eu acho, o Daniel, eu acho que a questão é até um pouco mais ampla, né? Porque quando a gente fala em hidroeletricidade, a gente fala em reservatórios, a gente se limita a falar da questão da geração de energia elétrica ou hidrelétrica. E eu acho que a questão da exploração dos rios vai muito além da geração de hidroeletricidade. Nós temos um país que é cheio de rios e apenas o setor de energia elétrica usa há muitos anos. Nós abrimos mão dos nossos rios para o transporte, como o próprio Kelman comentou hoje pela manhã, e vivenciamos, há 2 meses atrás, uma crise que foi inédita no país, que foi a paralisação do transporte rodoviário. Em 2014, por força da recessão climática que nós tivemos que paralisar a hidrovia Tietê-Paraná. E ficamos praticamente 20 meses com essa hidrovia parada, o que acarretou um impacto enorme para o país, razão porque este ano, em que passamos de novo por uma recessão climática com poucas chuvas, temos feito a gestão do nosso complexo de usinas e reservatórios na região sudeste com muito cuidado, justamente para não incorrermos na mesma situação. E vimos nos últimos anos passando por uma enorme crise de água. Não é só uma questão de hidroeletricidade, é do próprio consumo de água. Os reservatórios, né, não foram inventados quando se inventou a hidroeletricidade, apesar de muitos acharem, né, que os reservatórios são feitos exclusivamente para gerar energia elétrica. Os egípcios já construíam barragens há quase 5 mil anos. De novo, repetindo aqui o que o Kelman comentou, nós não apuramos os benefícios que se traz pela construção das barragens no controle de cheias, ou controle de enchentes, que foi o início da exploração dos rios na China. Na China eram verdadeiros desastres ambientais, e a construção de reservatórios conciliou a geração de energia elétrica com a proteção daquelas regiões. De modo que eu acho que a gente, aí fazendo de novo minha culpa, acho que o setor não soube enfrentar a campanha que, de certa forma, se fez contra as hidrelétricas alguns anos atrás. E até mesmo acho que em alguns projetos nós falhamos, o setor falhou. Então, ao invés de para o projeto não constrói mais hidrelétrica, vamos identificar quais foram as falhas que nós cometemos e vamos consertar essas falhas. Eu tenho também uma outra experiência. Eu tive a oportunidade de trabalhar 10 anos em Itaipu e eu vi o progresso que foi para a região de Foz do Iguaçu a construção da hidrelétrica de Itaipu. E, a exemplo disso, o trabalho que a ANEEL nos trouxe aqui mostra, sejam o UHEs, sejam o PCHs, sejam o CGHs, o desenvolvimento que se dá no entorno da região é excepcional pela presença e pela exploração da usina hidrelétrica. Óbvio que a gente não está propondo fazer qualquer coisa em qualquer lugar, mas é enfrentar as situações como o secretário Rizzo colocou. É computar os custos, identificar benefícios e impactos e tomar a decisão. Mas, principalmente, o que eu acho que é extremamente positivo, que é o que esse seminário aqui propõe, é antecipar a discussão.
Eu percebo isso não se dá apenas na questão das usinas hidrelétricas, mas também dá na implantação dos projetos de transmissão. Os órgãos ambientais, eles são sobrecarregados de avaliações quando as coisas já estão definidas. Então, se pelo menos eles soubessem com uma antecedência, 2, 3 anos, né, olha o que nós vamos fazer, permitiria que as equipes fossem capacitadas, que as equipes fossem montadas. Eu tive a oportunidade de trabalhar no Ministério de Minas e Energia e ter contato com todos esses órgãos ambientais. E é chocante o volume de profissionais que tem para fazer análise dos projetos que nós mandamos. Então, eu acho que a iniciativa é excepcional porque ela põe o assunto em pauta. E todos nós temos a obrigação de trabalhar porque, como eu mencionei, eólica é excepcional, solar é excepcional, nós temos o gás do pré-sal, mas nós ainda temos, no mínimo, 50 gigawatts hidrelétricos para explorar. Nenhum país abdicou de explorar até o último metro cúbico do seu potencial. Então, é óbvio que vai chegar uma determinada hora que nós já esgotamos. Quando esgotarmos, aí vamos para as outras. Mas vamos usar todas juntas. Eu acredito piamente que no futuro, não saberia agora precisar quando, nós vamos ter uma mudança no nosso processo de operação. Se hoje temos as nossas hidrelétricas na base, no futuro elas não ficarão mais na base. Elas farão a modulação do sistema, porque elas, na verdade, são baterias que podem acumular energia. Perfeito. Doutor Flávio, antes de passar a bola aqui para o Ministério Público, órgão responsável pelo meio ambiente, doutor Flávio, a gente falando um pouco em antecipar os problemas, os dilemas que existem na construção de uma usina hidrelétrica, eu estou pensando aqui um pouco na autocensura, talvez, do setor elétrico e os planejadores já se colocam, né? O Risso estava fazendo aqui uma alusão musical e uma alusão culinária, eu fico pensando aqui numa alusão do futebol, né? Será que os engenheiros não estão entrando em campo agora, mais ou menos com aquele sentimento do campeão sul-americano, que quando vai enfrentar o campeão europeu é tão forte, tão forte, tão forte, que você já fica demasiadamente na retranca, que já sabe que o jogo é desigual. Então, será que o engenheiro, quando vai começar a planejar uma usina hidrelétrica, já não se autocensura, já não se policia demais na questão de reservatórios de acumulação, porque sabe que o problema que vem em seguida é muito grande para enfrentar e com isso a gente diminui a ambição já logo de cara? Bom, boa tarde a todos. Me permita fazer um comentário, ao contrário do que você acabou de falar, porque nem sempre um time sul-americano, ao enfrentar um esquadrão europeu, entra na retranca. E eu me lembro muito bem quando houve o Campeonato Mundial Interclubes aqui no Brasil, o Fluminense jogava no ataque. Bom, realmente, a resistência à implantação de reservatórios existe e fez com que vários projetos de hidrelétricas que antes tinham capacidade de regularização de vazões passaram a ser usinas a fio d'água, ou seja, usinas que não têm volume útil para regularizar vazões. E isso é uma pena, porque ao longo da minha carreira, eu comecei há muitos anos atrás, nós tínhamos o dimensionamento do setor elétrico para aguentar a seca, a estiagem mais drástica que teria ocorrido aqui nesse país. E eram 90 meses. E hoje nós vimos aqui um gráfico que nós temos 3,5 meses de volumes armazenados ou energia armazenada. E tudo isso
passa da concepção de país que nós temos, voltando a mencionar o Gerson Kelman, nosso país é, na realidade, um dos dois países do mundo em arquipélago. Existem dois países em arquipélago, um deles é a Indonésia, que é constituída por, se não me engano, 7.000 e tantas ilhas, e outro é o Brasil, que quem, durante toda a minha vida profissional, eu via mais o pessoal de setor elétrico se preocupando com a geração de energia, as pessoas que eram destinadas a combater as secas só viam o combate às secas, os que tratavam de defesa contra inundações só tratavam desse assunto, e não há muitos exemplos no Brasil de aproveitamentos de recursos hídricos para usos múltiplos. E quando nós falamos em grandes obras, nós temos grandes investimentos e é claro que nós devemos obter os melhores resultados, e esses melhores resultados só se obtêm com a ótica do uso múltiplo. Existem algumas barragens que não permitem isso. Por exemplo, as barragens de contenção de rejeitos são barragens feitas para um uso único. Mas as barragens que trabalham com armazenamento de recursos hídricos, essas devem ter sempre a ótica do uso múltiplo. Mas no Brasil nós temos muito poucos exemplos de grandes investimentos em usos múltiplos de recursos hídricos. Eu podia citar aqui, por exemplo, a barragem do Manso, perto de Cuiabá, a barragem de Pedra do Cavalo, na Bahia, e alguém aqui vai levantar o braço e vai dizer Três Marias. Três Marias realmente foi o primeiro grande investimento de recursos múltiplos, de usos múltiplos, aqui no país. Esse exemplo e outros exemplos vieram sempre a reboque do setor elétrico. Por que que existe Três Marias? Porque houve uma campanha muito grande contra Furnas, na época que Furnas estava para ser instituída. E a maneira com que o Lucas Lopes e Juscelino Kubitschek conseguiram implantar a empresa Furnas, que durante muitos anos foi um sucesso, implantou uma das maiores hidrelétricas do mundo na época, mas eles só conseguiram isso negociando com a oposição do governo de Minas Gerais. Para tanto, o Juscelino teve que ceder, ou garantir, melhor dizendo, a construção de Três Marias no Rio São Francisco. E também teve que negociar com a oposição de Jânio Quadros no governo de São Paulo, e teve que garantir recursos para Jupiá e Caraguatatuba. Caraguatatuba era uma usina que pegaria águas das nascentes do rio Paraíba do Sul, o rio Paraibuna, e geraria energia com cerca de 600 metros de queda em Caraguatatuba. Esse aproveitamento não foi para frente, mas a barragem foi construída e hoje é o maior exemplo no Brasil de usos múltiplos de recursos hídricos, porque essa barragem de Paraibuna, Paraitinga e outras três que são situadas no Rio Paraíba do Sul garantiram a captação de 160 metros cúbicos por segundo feito pela Light em Barra do Piraí e possibilitaram então que o Rio de Janeiro tivesse energia elétrica e água. Consequentemente, esse projeto é um projeto fantástico.
ele foi dimensionado para um vertedouro de 677 metros cúbicos por segundo, que lamina uma cheia de 5.400 metros cúbicos por segundo. De modo que ele não só regulariza as vazões, garante o abastecimento da água do Rio de Janeiro e garante todo o Vale do Paraíba em matéria de controle de cheias. Controle de cheias que desapareceu do território nacional, porque quem fazia isso era um órgão nacional chamado Departamento Nacional de Obras e Saneamento. Esse departamento foi liquidado no governo Collor de Mello. Ninguém mais faz controle de cheias no país, a não ser como uma finalidade secundária. O setor elétrico, o Barata, por exemplo, está aqui. O setor elétrico contribui muito para o controle de cheias, mas não se faz mais nenhuma obra visando o controle de cheias, que é fundamental. As cheias que existiam no Recife ou no Vale do Itajaí a Sul, cada cheia correspondia ao investimento de uma barragem de contenção de cheias que teria contido aquela cheia. De modo que os prejuízos são muito grandes, mas a grande vantagem para o governo é que esses prejuízos são distribuídos pela população toda e, portanto, o governo não perde tanto prestígio com uma cheia dessas, que, afinal de contas, é um act of God, mas Flávio, que poderia ser minimizado. Flávio, eu já te passo a bola de novo, só girar um pouquinho aqui a bola, e agora indo para o Delson e para a Ana, que eu acho que a gente está aqui, imagino, numa plateia majoritariamente de pessoas ligadas de alguma forma ao setor elétrico, mas não exclusivamente. Talvez vocês estejam jogando na casa do adversário, mas não se intimidem, façam como o Fluminense aqui do Flávio. Acho que assim virou um costume, um hábito muito grande do gestor público reclamar do apagão de canetas, né? Do medo de levar adiante qualquer decisão, né? E aí a queixa, se não é explicitada, é sempre direcionada nas entrelinhas ao Ministério Público, ao Tribunal de Contas, sempre ao que se chama de demora do órgão ambiental, né? Se a gente trouxer a questão dos aproveitamentos hidrelétricos, né, que sempre gera muita discussão, para uma etapa mais anterior, para a etapa do inventário, né, tem audiência pública quando no processo de licenciamento, e ali é até difícil, eu imagino, de juntar os questionamentos e as contribuições, porque vem todo tipo de demanda, né? Como é que dá para organizar isso melhor, antecipar essa discussão para o momento do inventário, de forma a contribuir, para que não seja também uma formalidade só antecipar para dizer não antes e não depois, né? Quer dizer, como é que consegue se corrigir e aproveitar alguma coisa antes? Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a ANEEL, abrir as portas para esse debate. Eu acho que em 2018 nós estamos no primeiro workshop, nós já deveríamos ter inúmeros, porque em nossos estados, em todos os locais, nós nos deparamos com empreendedores, Ministério Público, órgãos licenciadores e interesse de toda a monta, mas nós temos que estabelecer foco e o custo-benefício disso. Em Goiás, nós temos o maior conflito de águas do país, na região de Cristalina. Então, eu pontuo isso para deixar claro para vocês que é um cenário muito mais amplo do que tão somente setor hidrelétrico. Hoje os usos são múltiplos, e todos os senhores sabem que o que assolou o nosso país é uma crise hídrica sem precedentes. Por quê? A conta chegou. A conta chegou pelo descaso, pela ineficiência na fiscalização,
às vezes por falta de responsabilidade socioambiental, até mesmo dos empreendedores de tempos atrás que não fizeram o que era certo, e aí chegou a conta para o setor hidrelétrico. Hoje o que a gente vê na grande parte dos estados é o déficit, é a carência, é realmente os órgãos ambientais extremamente deficitários, e em determinados casos nós vemos que isso é feito de forma proposital, às vezes, por governantes, porque o ônus cai no órgão ambiental, mas aquele governante em si, ou a sociedade, no meu entender, tem que lutar para um aparelhamento de um órgão ambiental extremamente forte e técnico. Às vezes, nas fileiras, não tem aquele técnico suficientemente preparado para dizer se pode ou não pode. Primeiramente, até mesmo pelo ônus que hoje nós vivemos, nós devemos olhar para a questão ambiental de uma forma bem, bem categórica. O desenvolvimento, ele tem que ter um custo-benefício calculado. Quando se chega no inventário, e isso foi debatido com o técnico Daniel em visita a Goiás, e nós deixamos bem claro, aqui existe um Ministério Público. E em que sentido que foi colocado isso aos técnicos Daniel? Em parceria. Nós estamos à disposição para debater com os senhores, por quê? Às vezes o inventário traz uma previsão de potencial energético num determinado curso hídrico que vai deixar de ser um curso hídrico para ser um rio artificial, um rio de mentira, um rio cheio de barramentos, onde aquela população ribeirinha não vai existir mais. Aquele custo social, ele é da ponta. Eu me sinto bastante confortável para estar falando isso a vocês. Tenho 19 anos como promotor de justiça de órgão de execução. Trabalhei 5 anos na comarca onde é a Corumbá 1, Caldas Novas. Se vocês verem o entorno do reservatório, o que vira, a falta de responsabilidade do empreendedor para o uso do reservatório, isso não pode acontecer. Ninguém é contra a nada, desde que nós sigamos firmes numa legislação vigente. Eu acho que isso sim, se todos nós nos atentarmos para o que está determinado na nossa legislação, nós caminharemos bastante, mas a conta chega para todos. Hoje, me assusta ao me deparar com a última fala do representante do TCU, que vai ter uma determinação setorial. Esquece-se de dizer que o Poder Judiciário não se furta a nenhuma lesão ou ameaça a direito. E o Ministério Público se posta aqui, até porque vivemos num regime democrático, em debater aos senhores sem ser o senhor da razão. Mas eu vejo que em cada rincão desse país nós precisamos nos antever aos problemas. Há áreas ambientalmente protegidas que não estão em discussão. Pode haver um imenso potencial, às vezes, hidrelétrico, mas o custo-benefício ambiental que a população brasileira será que está disposta a pagar? Por isso que eu falo, na ponta, quem vive o calor do povo, quem vive junto àquela comunidade, e ela tem que ser escutada. É com esse espírito que eu me propus a vir aqui hoje. Realmente, o espírito nosso é de debate, de fortalecimento dos órgãos ambientais e de um melhor direcionamento dos inventários quando direcionados ou preparados pela ANEEL, porque nós temos que guardar as peculiaridades de todos os estados da federação. Hoje, para você ter noção, o coração do Brasil, Goiás,
passa por uma crise hídrica que nós nunca vivenciamos, por erros do passado, por degradação de décadas, por sucateamento de órgão de fiscalização e vários outros fatores. Isso se replica em todos os estados. Há uma crescente onda pelas pequenas centrais hidrelétricas, e aí nós temos que rever isso às vezes. Qual o custo-benefício? Não me posiciono contra, mas é tudo uma questão de discussão do custo-benefício. Goiás, para vocês terem noção, ao contrário do que eu vi do percentual nas explanações, hoje nós temos uma crescente onda de progresso na energia solar. Há um fomento muito forte do estado de Goiás para a energia solar, justamente por perceber, diante de um cenário macro, que outras fontes são necessárias para realmente a gente proteger o que hoje a conta não fecha. O recurso hídrico hoje ele é finito. Obrigado, Delson. Ana, ouvindo aqui tua posição, né, eu tenho uma limitadíssima experiência perto da maior parte da plateia em participar de processo de licenciamento ambiental, mas eu já vi, um pouco na linha do que o Delson colocou, casos em que não por desinteresse do empreendedor, não por descaso do empreendedor, realmente a vida das comunidades impactadas é muito atingida, né? E nem sempre se considera, do ponto de vista das comunidades impactadas, que a vida melhorou, né? Embora haja compensações e mitigações, as pessoas não saem satisfeitas do que viram. Mas vi também alguns processos de licenciamento em que a expectativa da comunidade em torno dos empreendimentos é de que, assim, de prêmio de loteria, né? De que vem ali um empreendedor para resolver todas as demandas reprimidas ao longo de décadas, né? Ainda que não tenham a ver com a usina hidrelétrica. Do ponto de vista ambiental, como é que dá para equilibrar essa discussão e em que medida antecipar para o processo de inventário essa discussão no licenciamento efetivamente pode contribuir para a identificação dos problemas e a solução desses dilemas? Boa tarde a todos. Em nome do Daniel, quero saudar aqui todos os colegas de mesa e agradecer muito a Nel esse convite. Eu acho que essa questão do inventário participativo é a solução de tudo isso que tu falaste, né? Isso aí é o que vai solucionar. Nós, no Rio Grande do Sul, tínhamos um problema muito grave com relação ao licenciamento das pequenas centrais hidrelétricas. Quando eu cheguei na Secretaria do Meio Ambiente, aqui me acompanha o Gabriel Ritter, que é o diretor técnico da FEPAM, que é o órgão que efetivamente dá as licenças, não é a secretaria, né? A secretaria tem uma fundação subordinada que emite o licenciamento, e aqui representada pelo Gabriel. Nós tínhamos um problema muito grave, porque tínhamos mais de 100 processos, 100 pedidos de licenciamento de pequenas centrais há mais de 10 anos. Isso dava notícia de jornal ruim para todos os governos, virou um escândalo, porque como é que um órgão ambiental, qualquer órgão público, não dá uma resposta em 10 anos? Isso não existe, isso é um escárnio com a comunidade. E a gente tinha que resolver o problema de um jeito bom, porque também em janeiro de 2015, quando eu assumi, teve uma situação muito, muito dramática. Uma licença dada não ficou em pé, que é o pior problema. Uma licença ambiental concedida, o empreendedor ele cria expectativas, ele chegou na ANEEL, ele ganhou um leilão de energia, ele retirou índios do seu local, desapropriou áreas e a licença foi cassada. Então, a gente estava num ambiente realmente muito conturbado e negativo, né, para esse tipo de empreendimento. No entanto, os gaúchos querem. Os gaúchos querem as centrais geradoras, os gaúchos querem reservatório, eles entendem que é um valor, que é um bem. Reservar água é um bem, não é um dano ambiental. Enfim, então a gente tinha um panorama aí que tinha que administrar. Somado a isso, a lei da Mata Atlântica, né, que nós temos, como gostamos de reservatório, terá a LAG, terá que remover mata, a Mata Atlântica, se ela está em estágio médio, e a rima, e todo mundo sabe, pelo menos no Rio Grande do Sul, 10 anos, a Mata Atlântica já atingiu o estágio médio, e aí cai nessa condição.
ictiofauna a ser protegida também, que é uma grande preocupação. Enfim, em conjunto com a Associação Gaúcha de PCHs e uma equipe técnica da FEPAM e da Secretaria, nós fizemos um inventário ambiental para escolher alguns rios que foram considerados os mais importantes para a preservação ambiental. Foram escolhidos 8 rios, 1 para cada bacia. Isso em conjunto também com o Ministério Público, que ia acompanhando esse trabalho, ia colaborando, ainda que indiretamente, para a construção, vamos dizer assim, do zoneamento como um todo. Então, qual foi o pacto social que nós fizemos lá no Rio Grande do Sul? Bom, fazer barramento vai ter algum prejuízo ambiental. Vai ter que remover vegetação, vai ter algum dano à ictiofauna, à população que mora ali, que até no nosso caso não era tão grave, porque as populações normalmente são muito a favor a esse tipo de empreendimento, até porque elas saem beneficiadas. E depois nós lá temos uma realidade diferente do que o senhor falou. Aonde se cria o reservatório, normalmente a preservação é até melhor, porque o empreendedor ele é obrigado a repor tudo aquilo que ele corta. Então, como tem muita Mata Atlântica, ele tem que comprar áreas que serão totalmente preservadas, ele é obrigado a plantar, a recuperar a mata ciliar. Então, na verdade, no panorama geral, a gente acaba vendo uma coisa bem positiva também sobre o aspecto ambiental. Mas aí, como, né, equilibrar tudo isso? Então, a estratégia que a gente adotou foi isso. Como eu disse, dentro de um pacto social em que todos os atores estavam numa mesa decidindo. Vamos escolher um rio livre de barramento por bacia, aqueles que têm o maior valor ambiental. Esse fica proibido de barrar. Já, a priori, ninguém vai poder investir ali. Nesses, o poder público vai investir a sua preservação. Vai fazer berçário de peixe, que é um grande problema, como eu disse, a ictiofauna nossa. Nós vamos criar, dentro do possível, assim, toda uma linha de preservação bem profunda. Agora, nos outros, vamos deixar fazer os barramentos, vamos deixar remover a vegetação, enfim, atuar, né, agir na natureza para que o empreendimento possa se instalar. E isso foi uma coisa assim, que pacificou o processo. Num primeiro momento, a gente tinha mais de 100 processos aguardando uma solução. Num primeiro exame, a gente conseguiu liberar 96, né, Gabriel? Ficaram negados dentro dos 8, mais ou menos uns 15. Então, 96 a 15, né? 96 foram viabilizados e 15 negados. Ficou uma conta bem positiva e todo mundo assim, ficou de acordo. E a gente conseguiu, então, encaminhar o processo de licenciamento com muito sucesso. E hoje a gente vê isso, viu, doutora? Desculpe, o doutor Delson, a gente vê isso, que na verdade a gente está conseguindo uma preservação maior do que a situação anterior em que não se dava licença para ninguém. Era pior, porque as pessoas nem pegam ódio. Tem uma coisa no meio ambiente que é muito negativa. Quando o órgão atrasa, quando ele faz exigências que às vezes não são justificadas, não são aceitas pela sociedade, em vez das pessoas tomarem amor pelo meio ambiente, fazer sua parte para a proteção, elas ficam com ódio. E isso é a pior coisa que pode acontecer. Então, a gente tem que envolver todo mundo para que a gente realmente, como sociedade, cresça, fique consciente da necessidade da proteção e do desenvolvimento de uma maneira equilibrada. Mas, para finalizar... Obrigada. Mas, para finalizar, eu também gostaria, sim, de contribuir com outro aspecto do licenciamento ambiental. Nós lá também tínhamos muito problema com a questão dos técnicos decidirem o que pode e o que não pode. Uma decisão meio pessoal. Acabava que caía na mão da Ana, era de um jeito, caía na mão do Gabriel, era do outro jeito. Tinha casos absurdos em que a pessoa saía de férias e era dito para o empreendedor, olha, deixa quieto, porque se cair na mão de um outro, aí vai começar tudo de novo, vai ser tudo diferente. Então, o que a gente fez lá no Rio Grande do Sul, que eu acho que foi bem bom, assim, e trago como contribuição? Nós fizemos regras. As regras são da instituição. O zoneamento dos rios livres de barramento é uma regra da instituição. Tem toda uma portaria onde diz a distância da margem aonde tem que plantar, enfim, foi esclarecido todos os detalhes da legislação ambiental
para que o técnico não tivesse que tomar a decisão individual. Primeiro lugar, para proteger os técnicos, porque eles, se não, ficam com a mão congelada, como o senhor falou, porque eles ficam com medo, porque eles que serão acionados pessoalmente. Nós não tivemos nenhum técnico, digamos, sequer inquirido pelo Ministério Público nesse tempo, porque quando se tem normas, o servidor público tem que seguir as normas. Se alguém não está contente com aquela norma, vai acionar a instituição, ou a FEPAM, ou a SEMA, a pessoa que assinou aquela norma. Mas o técnico fica protegido, ele é obrigado a seguir as normas. Isso é do servidor público. Então, foi bom, primeiro, porque deu transparência. Essas normas estão todas na internet, o Rio Grande do Sul sabe todos os critérios para licenciamento, tanto de PCH, CGH, mineração, enfim, as tipologias todas. Então, ele conhece a priori. Segundo lugar, o técnico está tranquilo, ele vai fazer o trabalho dele e ele está seguro de que ele não sofrerá nenhuma ação se ele cumprir aquelas normas, porque cabe a ele cumprir as normas e cabe à instituição fornecer esse material de apoio. Então, isso foi de grande valia, tranquilizou, digamos, o trabalho de todo mundo. Nós não tivemos mais as recomendações do Ministério Público ou mesmo inquéritos ou ações judiciais, graças a Deus, porque isso deu assim uma tranquilidade para todo mundo. Mas, olha, a questão ambiental não é fácil. Não é fácil, porque ela tem muitos matizes, né? Tem muitas visões, e é que nem jogo de futebol, aí falavam, né, do jogo de futebol. Todo mundo tem uma solução melhor que aquela que está sendo adotada, porque todo mundo tem uma opinião para dar. Mas não tem mais saída. A gente tem que organizar os órgãos ambientais, tem que criar regras claras, tem que consensar as regras com a sociedade e ser de verdade e cumprir. Porque também tem uma outra, última coisa que eu vou acabar dizendo. A proteção ambiental, ela é real. Não tem como se escapar dela. Isso é uma coisa universal. Não tem mais. O Trump pode ter saído fora do Acordo de Paris, mas os americanos não saíram. As empresas ainda estão cumprindo o Acordo de Paris. Então, isso é uma realidade que nós vamos ter que seguir, vamos ter que nos adaptar e fazer gestão para que a gente possa, sim, viver nesse planeta, ter desenvolvimento, ter tudo que a gente precisa e ter planeta para as próximas gerações. Muito obrigada. Obrigado, Ana. Super interessante teu relato. Só reforçando o convite para as perguntas, ou pelo papelzinho, ou por WhatsApp, tem duas perguntas aqui que trazem nas entrelinhas também algumas críticas até, né? Eu vou colocar as duas aqui ao mesmo tempo. Eu acho que seria interessante ter uma visão, pelo menos, do setor elétrico e da Ana ou do Delson para contrapor, né? O Valmor Alves, da Abra PCH, pergunta qual é a justificativa para que os reservatórios terem de mobilizar muito mais áreas de APP do que agricultura. E o Marcos, da OPAN, lembra a Convenção 169 da OIT, que determina consulta livre, prévia e informada aos povos indígenas. E pergunta, por que que a ANEEL, em seus estudos, planejamento e inventários, não consulta devidamente os povos afetados pelos empreendimentos hidrelétricos? Então, acho que essas duas perguntas têm ali um pouco da dimensão socioambiental, que eu queria uma visão tanto do setor elétrico, se puderem comentar, quanto da ambiental e de órgão de controle. Está fora da minha área. Bom, não sei dizer porque que a ANEEL não faz. Talvez a ANEEL pudesse dizer. Eu ouvi Ludmilla. Por que o setor elétrico não faz? Porque, veja, o professor Flávio chamou atenção para um ponto que o Gerson também comentou. Infelizmente, no Brasil, você conseguir fazer um trabalho de forma integrada é muito difícil. Porque aqui, cada um quer olhar para o seu umbigo, resolver o seu problema, e a gente sabe que é a solução mais cara. A solução mais barata é quando todo mundo senta em volta da mesa e tenta resolver de forma integrada. Então, a questão
dos aproveitamentos de áreas indígenas, a tese que eu defendo é assim: essa é uma questão que vem se discutindo há muito tempo, né? Alguns países, em especial o Canadá, equacionou essa questão de uma forma, eu diria, brilhante. E nós devemos buscar experiência com eles e ir na mesma direção. Mas nós temos ainda aproveitamentos que estão fora de áreas indígenas e que podem ser resolvidos, né? E podem ser postos, inventariados, antes desses outros que vão requerer uma discussão maior, porque, vamos reconhecer, nosso país passa por um momento muito difícil, um momento de extrema divisão, onde se discute tudo, desde economia até direitos, direitos individuais. Então, eu acho que essa questão é uma questão que tem que ser tratada com muito cuidado, sob pena de você continuar com o processo paralisado. Agora, como o Risso comentou, a questão da regulamentação da OIT 2... Isso, né? Que é a consulta aos povos indígenas, isso é o que passa pelo Congresso, e a gente sabe também que nesse momento o Congresso está parado, mas não está parado agora, porque está parado por causa da eleição. Agora, gente, uma coisa que, assim, em português, claro, me causa muita dúvida. Eu, como jornalista, o que recebo aviso de press release, de Ministério Público, de aviso de liminar da Justiça Federal, de que a licença está cassada temporariamente porque os povos indígenas, os povos afetados não foram devidamente ouvidos. Então é o seguinte, quer dizer, ou o Ministério Público está exagerando demais nessa interpretação, ou de fato não estão ouvindo ninguém. Não tem meio termo nessa história, né? É importante também dizer que não existe um protocolo, um termo de referência que balize o que é a consulta. E essa é uma das dificuldades do processo. Então, o que é consulta pública aos índios? Isso não está muito definido. Eu tenho um exemplo, por exemplo, o caso lá da linha Manaus-Boa Vista. Exato, é um bom exemplo. É um exemplo clássico que já estivemos com os indígenas por várias vezes, várias reuniões, inclusive com entidades indigenistas, com o Ministério Público, com governantes, com a ANEEL, com a EPE, inúmeras vezes. Mas da mesma forma que tem a liminar, no dia seguinte, dois dias depois, essa liminar cai. Então, na verdade, existe um litígio, vamos dizer assim, legítimo, eu diria, porque nós estamos numa democracia, mas que talvez por conta de um regramento que possa balizar o que de fato é a consulta pública. E como é que a gente pode tratar essa dúvida aqui do Valmor? Ele lembra que realmente a mobilização das áreas de APP nas hidrelétricas é maior do que na agricultura. Qual a explicação que temos para isso? Deixa eu entender, você podia repetir de novo a preservação das áreas de APP, como é que é? Que ele pergunta qual a justificativa para que os reservatórios tenham que mobilizar muito mais em áreas de APP do que agricultura. Qual é a metragem que a gente exige, Gabriel Tenema? Tá no código florestal que o Gabriel está dizendo. Código florestal, daí não tenho que. Realmente. Não tenho que. Mas é uma questão realmente que precisa ser vista, né? Eu só queria pontuar naquela questão anterior que realmente eu acho que se conversamos, ainda conversamos pouco. Eu vejo que em todos os momentos, e até quando há embates judiciais, quando nós sentamos juntos, o êxito de conciliação é muito alto. Então, eu vejo que esse entendimento técnico, ele tem que ser buscado a todo custo. Eu entendo o lado dos senhores, entendo o lado do órgão ambiental e entendo muito bem a função do Ministério Público nesse universo de conflitos, de interesses, mas o diálogo, ele é o caminho para que a gente possa contornar todos esses pequenos problemas que nos têm levado a um universo muito grande.
de questões. O diálogo é fundamental para que o Brasil possa realmente ter um caminho com custo-benefício palpável para a gente garantir realmente uma preservação e um desenvolvimento econômico para as gerações futuras. Permite, Daniel, acho que o Delson tem razão, porque a solução mais cara é o conflito e a busca do judiciário. E, em especial, o setor elétrico está cheio disso. E, de certa forma, são os agentes que atuam no setor culpando o poder concedente ou o regulador e o poder concedente botando a culpa nos agentes, que judicializam demais. Na verdade, o que isso retrata, né, é a nossa incapacidade de sentar em volta da mesa e resolver o problema. Eu não tenho essa experiência no setor de geração, mas essa experiência que a secretária relatou sobre o Rio Grande do Sul, eu tenho comprovado no setor de transmissão. Realmente, os licenciamentos da transmissão melhoraram muito no Rio Grande do Sul, e está explicado por quê. Todas as vezes que você, antes de sair para fazer as coisas, você conversa, busca olhar e ouvir o contraponto, o ponto de vista do outro, a chance, óbvio que não é 100%, mas a chance de sucesso é muito maior do que você sair fazendo para depois tentar convencer o outro por que você já fez. Até porque já começa de má vontade, né? Então, eu acho que esse relato é um relato de que é possível avançar. É possível avançar. Agora, é preciso que todos nós desarmemos um pouco o espírito, né? Ninguém fez tudo certo até agora. As críticas que se faz à exploração da hidroeletricidade têm fundamento. O que eu tenho decidido, exposto muito, é que não é razoável dar como exemplo do aproveitamento hidrelétrico a hidrelétrica de Balbina, porque Balbina é uma exceção no nosso país. É um problema e é uma exceção. Existem outros aproveitamentos onde o empreendedor respeita todos os acordos que foram feitos e cumpre todos aqueles condicionamentos que foram estabelecidos. Eu acho que é um processo que ele tem muita chance de melhorar, desde que as pessoas assumam a necessidade de sentar em volta da mesa e sentar em volta da mesa o quanto antes. E o mais importante é, nós não somos o bicho papão dessa mesa. Nós somos técnicos. E realmente trabalhamos, eu fico feliz do relato do Rio Grande do Sul, com uma secretaria forte. Nós queremos secretarias ambientais fortes no Brasil inteiro, realmente aparelhadas, e que a gente possa contribuir. Hoje, é uma realidade que o Ministério Público acompanha atentamente toda essa movimentação. Isso é fato. Nós não somos licenciadores, mas participamos ativamente dessa discussão e não nos furtaremos a sentar na mesa com os senhores para que a gente possa chegar num denominador comum, mas com licenciamento, como ficou muito bem claro, com segurança. Eu acho que isso ele é fundamental. Porque realmente todos aqui vão concordar que nós temos hoje uma conta ambiental no Brasil já significativa. Nós já gastamos bastante dela e nós não podemos nos dar ao luxo de utilizá-la mais sem precedentes. Eu até posso botar mais uma colher aí na carona do doutor. Não, é verdade. A gente teve um passado, mas é que era outro tempo. A gente também não pode olhar assim para aquilo que ocorreu há 40, 50 anos atrás, onde o conhecimento era outro, a cultura era outra e muitas coisas. A própria Itaipu, será que nós teríamos Itaipu hoje, se a gente fosse fazer hoje? Né? Teríamos condições de ter, e, no entanto, ela presta serviços excelentes, né? Ela tem uma utilidade, mas eu não acredito que a gente conseguiria licença ambiental para Itaipu hoje. Mas, enfim, eu penso que a gente tem que olhar para frente, como o senhor falou, viu? Eliminando burocracias inúteis,
Proteger o meio ambiente não é demorar um tempão para dar uma licença, não é exigir um monte de coisa que não vai se olhar. Inclusive, no Rio Grande do Sul, a gente está querendo reunir fases, né? Não aquelas LPI, LP, LI, LO, enfim, para as pequenininhas já reunir a licença prévia de instalação num único documento. Porque o que, que vai dar segurança para todo mundo para eliminar a burocracia que é tão desejada por todo que é empreendedor? É o conhecimento do território. Se nós tivermos uma mesa redonda em que a gente sente com a ANEEL, sente com o Ministério Público, sente os órgãos ambientais, em cima de estudos bem feitos, em que a gente conheça o território e faça os pactos sociais do que é possível acontecer e o que nós não vamos deixar acontecer, colocar tudo isso na internet, o que não pode, todo mundo sabe, nem vem pedir, ninguém perde tempo com isso. E o que pode, como pode, nós vamos... Olha, economizar um esforço burocrático imenso, nós vamos ser rápido, nós vamos diminuir o custo do Brasil. Então, a caminhada que nós temos que fazer é exatamente essa que a ANEEL está propondo hoje nesse seminário. Não é por nada que hoje é feriado para nós gaúchos, é um dia muito importante, 20 de setembro, e nós estamos aqui, o Gabriel e eu, porque a gente acredita nessa causa. A gente acredita que nós temos que organizar, planejar, pré-definir, para que o licenciamento ambiental seja uma ferramenta lá na ponta, pequena, simples e consequência de todos os estudos, pactos, decisões, portarias, instruções que foram tomadas já num primeiro momento por todos os atores envolvidos. Isso, só uma observação aqui, a Isabel Alves, eu te dou um tempinho no final para responder, mas ela chama a tua atenção dizendo o seguinte, que existem sim protocolos de consulta feitos pelos povos indígenas e já reconhecidos pela Convenção 169 da OIT. Ela cita só como exemplo o protocolo dos Mundurucus, protocolo dos Ribeirinhos de Montanha, protocolos dos Iualha, afetados por Belo Monte, não sei se eu pronunciei corretamente, não sei dizer se existem ou não, você depois, por favor, se puder endereçar essa questão. E nós recebemos aqui também dois questionamentos envolvendo, eu confesso que também fiquei muito em dúvida ali com a apresentação do Manuel, acho que seria interessante um esclarecimento, que é sobre essa instância decisória proposta no acórdão do TCU, né? Instância decisória supra e interinstitucional para o setor elétrico. Então, duas perguntas que vêm na mesma linha desse órgão ainda pouco, essa instância pouco entendida. Uma das perguntas lembra a questão de outros eixos de infraestrutura, perguntando se o setor elétrico está vislumbrando articulação com órgãos de outros setores como transportes. Lembra que em áreas do Mato Grosso, por exemplo, a gente tem o BR-163, projeto da Ferrogrão, né, que coincidem pelo menos em área. E como essa instância decisória coordenaria os projetos? Não seria mais adequado à Casa Civil e ao Governo Federal coordenar políticas e programas em oposição à pulverização dos projetos? Eu não sei se daria para fazer um paralelo mais ou menos com o que o PPI faz com os programas de concessão, de privatização, quer dizer, seria uma inspiração. E também, na mesma linha da instância decisória sugerida pelo TCU, como se dará a participação social nesse modelo intersetorial. Não sei se algum de vocês gostaria de pegar, ou se até a gente podia pedir esse esclarecimento também para o Manuel. Não sei se ele tem essa resposta, né, Manuel? Eu acho que ficou realmente essa dúvida muito grande aqui em relação à instância decisória sugerida pelo TCU. Bom, até o nome propicia isso, né? A gente está falando de instância decisória. Você falou até o papel do PPI ou de articulação da Casa Civil. Isso é até uma deliberação anterior do TCU. A gente já propôs isso, já está em estudo isso na Casa Civil, junto com o Ministério de Minas e Energia e Meio Ambiente. A ideia é que, a partir desses estudos, a partir dessa articulação, tenha-se uma avaliação que seja submetida, de fato, a uma instância decisória. Tá? Essa instância decisória, a nossa visão, seria uma instância composta. Aí, não enfim, foi uma recomendação do TCU para a Presidência da República. A Presidência da República, junto com ministérios e todos os envolvidos, é que vão pensar na forma de participação social dentro dessa instância decisória,
quais órgãos vão ser representados. Assim, o CNPE é hoje um tipo de instância, né? E talvez com algum caráter decisório em alguns pontos, né? Vinculado diretamente ao presidente da República. A semelhança de um CNPE é o que a gente veria como alguma coisa interessante ser feita para empreendimentos estratégicos, não necessariamente em tudo, mas em questões que são consideradas estratégicas, dado aqueles estudos feitos já articuladamente realizado pela Casa Civil, submetido a essa instância. A ideia é essa. Como ela será funcionará, como será composta, isso é uma questão que estaria a cabo realmente de estudos e avaliação do próprio governo, poder concedente. Perfeito. Uma última pergunta aqui, antes das considerações finais, que eu vou pedir para todo mundo ser bem breve, do Alexandre Ulick, do Instituto da Ciência Brasil, para o Delson. Acho que o Delson é a pessoa mais indicada. O que ele provoca é o seguinte: quem é o representante do Ministério Público para conversar sobre empreendimentos do setor elétrico, se cada promotor pensa de forma diferente? É um pouco na linha do que a Ana estava dizendo, né? Quer dizer, se o licenciamento entra quando o licenciador está de férias naquele momento, pegou o outro e ferrou, né? Então, quer dizer, partindo desse, acho que o que ele está querendo dizer é mais ou menos que de bundinha de nenê e de cabeça de promotor, então se espera qualquer coisa? Antes fosse. Mas hoje, como é o nome do... É o Alexandre, do Instituto Ascende Brasil. Alexandre, hoje eu vou te explicar a estrutura do Ministério Público. Todo estado tem uma coordenação de centro de apoio do meio ambiente. Todo estado tem seu núcleo técnico. E nós atuamos naqueles casos que enseja alguma atuação ou paira alguma dúvida, ou por deficiência até do órgão ambiental, denúncia, enfim. Nos casos de empreendimentos hidrelétricos, eu falo com segurança a você que, pelo menos em Goiás, os promotores pensam igual. Nós debatemos, porque eu debato pessoalmente com eles e nós temos um entendimento único, junto com o nosso corpo técnico. E hoje, vindo aqui, quando eu falo para vocês no diálogo, qual foi minha primeira providência que eu tomei? Eu sentei junto ao órgão ambiental estadual e hoje nós tentamos, primeiramente, falar juntos a mesma língua. Nós afinamos discurso para, assim, depois sentar com os senhores. Então, não pensem que nós somos os desavisados ou pensamos, batemos cabeça. Muito pelo contrário. Ao sentarem conosco, os senhores vão, nós já vamos ter nosso convencimento formado onde é o gargalo que, porventura, exista dentro dos senhores. Nós acompanhamos atentamente todo o processo de licenciamento ambiental do início ao fim. Então, se ocorreu, mas as instituições evoluem. Hoje os promotores são treinados para negociações ambientais de causas complexas. A instituição, ela se profissionaliza cada vez mais para estar preparada para, além de entender todo o processo de licenciamento ambiental, que é técnico, nós ainda nós somos preparados para o embate jurídico. E aí, quando cai no embate jurídico, é a nossa casa, mais ainda, é onde nós somos treinados. Mas nós também compartilhamos do entendimento que, no campo jurídico, às vezes, todos perdem. Então, por isso que o diálogo é fundamental para que o que possamos resolver em conjunto, com mais celeridade, eu vejo como um caminho muito mais ágil e produtivo. Somente aqueles casos realmente complexos, hoje em Goiás nós levamos ao judiciário, e ainda assim lá nós conseguimos altos índices de conciliação, porque há uma conciliação ainda em segundo grau, e que a gente ainda tem conseguido avançar muito
Porque aí realmente nós temos, nos colocamos em prática essa negociação e até onde é prudente para o meio ambiente caminharmos. Tempo esgotadíssimo, eu pergunto. 30 segundos de considerações finais aqui para cada um, tá bem? Por favor, ninguém precisa agradecer nem dar tchau, assim a gente ganha mais. Bom, eu queria agradecer a oportunidade e só eu tenho que agradecer, ele falou do Fluminense, e só mencionar que um dos slides projetados foi sobre São Luís do Tapajós. E São Luís do Tapajós está com licenciamento parado. E o grande benefício de São Luís do Tapajós são 8.040 megawatts de geração, mas também o transporte de toda a produção agrícola do Planalto para o, ser exportada através de eclusas e reservatórios até Belém e de Belém exportada pelo Oceano Atlântico. Então, é um fator importantíssimo que está paralisado, infelizmente. Obrigado, Flávio. Ana? Ah, eu só queria agradecer a oportunidade, parabenizar a ANEEL por essa iniciativa e dizer que o meio ambiente, na verdade, ele não é o patinho feio, ele está aí para ajudar e a gente tem aqui, como disse o doutor no início, tem que ter órgãos fortes, estruturados, bem organizados, regrados, com regras claras, porque isso só vai contribuir para uma sociedade melhor. Muito obrigada. Bom, rapidamente, claro que deve ter um protocolo do Sinta-Lago, um protocolo do Aimiri Atruari, mas, quando eu disse, é um protocolo de caráter geral que tenha pelo menos uma previsibilidade de como conduzir um processo desse para depois de você fazer, chegar lá e falar, não valeu porque não tinha o índio B, o índio C, ou porque os aços não estavam alinhados, enfim, alguma coisa que dê previsibilidade para você conduzir e ter a certeza que aquele evento vai acontecer. O que a gente está pedindo é só debate. Eu acho que a gente não está pedindo despacho fora da ordem de mérito, não estamos pedindo aumento da CDE, não estamos pedindo nada mais do que debater e intensificar esse debate com toda a sociedade, com todos os atores. É só isso. Muito obrigado, ANEEL, pelo convite. E deixo aqui uma mensagem realmente de composição, de diálogo em relação ao Ministério Público. Eu acho que o caminho é esse. O debate, acima de tudo, nem casa tem geladeira também. Então, fica aqui um meu muito obrigado a todos vocês, porque nós fazemos parte da população como um todo, nós temos filhos, nós também pensamos no futuro, os senhores, e todos aqui, no fundo, sabem onde queremos chegar, sabem onde queremos um Brasil melhor. E eu creio que juntos nós conseguiremos atingir essa meta. Obrigado a todos. Eu acho que esse evento que nós temos hoje é um ponto de partida extremamente importante para atuarmos de uma forma mais avançada, mais evoluída, né? E eu acho que a gente talvez pudesse trabalhar em cima de digamos, de uma ideia, força para isso. E aí eu me solidarizo com o Flávio, que é o projeto de Tapajós. O projeto de Tapajós não é apenas a construção de uma usina de 8 mil megawatts. É um projeto de logística para a região norte do país. E vamos ter energia elétrica, vamos ter transporte, vamos ter desenvolvimento em toda a região. Então, havia um trabalho muito interessante de governo, com vários ministérios envolvidos, e, infelizmente, esse projeto deu uma travada. Então, eu acho que nós podemos começar um trabalho, uma campanha, para que esse... Não é retomar a licença, é voltar a discutir o projeto do Tapajós. Ainda mais nesses tempos de discórdia, que possamos dialogar, desarmar os espíritos, ouvir. Muito obrigado.
Neste momento, essa mesa de debate se desfaz. Agradecemos gentilmente a presença de cada debatedor. Senhoras e senhores, faremos um intervalo durante o qual será servido um coffee break. Solicitamos a gentileza de retornarem pontualmente às 16 horas e 20 minutos para a nossa etapa final deste evento.